Visando capacitar o trabalho da Guarda Municipal de Sarandi, foram realizados 3 dias de intenso treinamento, preparando os guardas em defesa pessoal, ações invasivas, auxílio à vítima em confronto, preparando assim a equipe para diversas situações. Esse curso aí trata-se de abordagem com elemento armado em área de conflitos, conflitos em área confinadas, né? Ou seja, em ambiente fechado com reféns, resgate de policiais feridos. Isso é muito importante, a gente está aperfeiçoando, levando a guarda para aperfeiçoar cada vez mais com esses cursos para estar preparado, apto para ir para a rua combater a criminalidade de igual para igual. Se confrontar num ambiente com elementos confinados, né? Com pessoas sequestradas, resgate de policiais feridos, igual você viu ali, eles estão preparados, se deparar com a situação no dia a dia, eles estão preparados para agir conforme o treinamento deles. Sim, esse curso aí, ele está visando a proteção do cidadão de bem, e no caso de um eventual ferido, tanto o agente público quanto um civil comum, os agentes da Guarda Municipal estarão preparados para estar retirando de meio de um confronto esse cidadão que se encontra no chão. Com movimentos feitos de forma repetitiva, a ideia é fazer com que todo o grupo saia para as ruas cada vez melhor preparado para auxiliar na proteção ao cidadão sarandiense. Eu diria que o conhecimento repassado num curso como esse, ele dá o caminho para o qual o guarda municipal tem que seguir. Agora, o segredo, a chave desse preparo ampliado do policial e do guarda municipal é a continuidade. Então aqui você tem o caminho, você tem que continuar treinando. Esse é o segredo para ter uma guarda bem preparada para servir a comunidade.